Ixi, rapaz, olha um castelo aqui forte. Forte Whites. Cheguei, rapaziada. Olha, rapaz, gostei do lugarzinho aqui, viu? Será que tem como assar uma carnezinha aqui? Tô vendo. Olha esse laço aí. Deixa eu ver se tem como assar. Não, para aí. Tem que ver se tem carne aqui. Carne de viado perfeita. Vamos ver agora. Se inscreve aí, tio. Receita. Não, não tô conseguindo assar a carne aqui não. Olha, rapaz, nunca tinha visto esse lugar aqui não, hein, galera? Se liga na moagem. Gostei, gostei. Vou comer um pedaço de carne aqui, minha. A carne. Carne assada. O que é isso aqui? Pombo correio. É esse maluco ali, doido. O que esse cabra tá fazendo aqui? Não vou nem perguntar, vai que é um assassino. Sumiu no meio do mundo aqui, doido. Olha lá os viados. Aqui, aqui, aqui. Desgraçado. Bora, meu filho, puxa a corda aí, cara. Bora, meu filho. Ô bicho nojento da gota serena. Peguei, agora eu peguei, filho. Bora, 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 bora. Rápido, rápido, rápido. Vou perder as forças, galera. Vai, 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 vai. Ai, o urubu da paceca. Desgraçado. No dia seguinte. Sai do meio, o cavalo mata sapo, meu irmão. Oxi. Vocês estão vendo aquela mulher da blusa amarela e a saia de outra cor. Vendo ela desprezar, lembrar que foi amada, já foi meu primeiro amor. Meia-noite naquele dia. Pega, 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 pega. É um desgraçado. Pegou? Cadê? Cadê? Ei, irmão, levei facada do miserável. Tô te falando que nós temos que comprar as vitaminas, pô. Nós temos que comprar as vitaminas, rapaz. Nós estamos muito fracos, tá entendendo? Eita, caralho, mano. Tu sabe onde é? Pois vamos lá. Tem que ir de dia, viu? Não, meu amigo, se preocupe não, que eu já conheço todos os bandos da cidade. Bora! Não é porra que eu vou. Tu tem dinheiro aí? Só não vai guardar teu dinheiro, filho das costas oca. Sim, eu tenho arma aqui, tenho tudo aí. Oxi! Bota no teu cavalo, miserável! Dá não pra botar não. Oxi, tu tem que comprar uma mochila pro teu cavalo. É, ué. Cheguei, rapaziada! Oi, esse bar aqui parece até falido, doido. Só tem só nós aqui, é? Ih, conversa é essa, mano? Senta aí, meu irmão. Deixa eu me assentar aqui, minha. Vai sentar no chão, barrão? Como foi? Ai, me deram rasteiro, cara. Como foi que você vai sentar aí na cadeira aí, doido? Tem que saber ler, pô. Eu sou ladrão, rapaz. Rapaz, eu já tô relaxado, olha. Será que esses policiais não tem um remédio não, rapaz, se ele ficar mais forte? Não sei. Tu tá bem? Tu tá bem?
Tyrone Cigano. Eu não me lembro, eu não me lembro. Alguns centímetros depois. Jesus, aquela mulher da blusa amarela e a saia de outra cor. Toma! Ai, desgraçado! Pra calar a boca. Cavalo miserável, tá com a gota serena. Esse cavalo não tá certo, não, rapaz. Oxi. A gente não gostou dessa voz, não, meu querido. Que cavalo desgraçado. Esse cavalo sai não é de raça, não. Deve ser pé duro, só pode. Cavalo infeliz, rapaz. Ô, porcão. Ô, rapaz. Que tá acontecendo aí, porcão? Rapaz, eu não sei. Tem um cabo ali que tá sendo preso e tá dizendo que não é matou ele. Foi ele que matou, sim, pô. Foi ele. Ué, eu não entendo, não. Rapaz do céu, e você viu com o povo lá? Não foi nada, pô. Acabei de chegar. Como? Você viu com o povo lá? Pois é, eu tô esperando o outro menino chegar, que ele não chegou ainda. Não, certinho. Tô aqui esperando ele aqui pra me passar o pão pra vocês aqui. Não, certinho. Beleza, beleza. Ô, rapaz. Ô, gente. Ô, rapaz. Ô, rapaz. Quer uma carona aí da minha égua? Ô, rapaz, você lembra de mim, isso? Essa égua eu já comi. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Como é que eu tô no... Eu era oficial lá de Armadillo, so. Rapaz, eu acho que eu tô lembrado. Ô, corno! Lá tinha tanto oficial que eu me esqueci. Eu te mostrei essa doutora. Ô, corno! Tu... Ah, rapaz! What if I didn't see? What is that tonight? What is that? What a bit? Caraca. Eu acho que eu lembrei. Rapaz, lembrou, né? Rapaz, eu briguei com o xerife lá, rapaz. Fui exonerado, agora tô no Pires. Agora tu tá aí largado no mundão, né, rapaz? Rapaz. Melhor que o Ciarço, olha lá, ó. Meus amigos estão presos injustamente lá. Eu vou lá resolver isso aí, só. Vai lá. Vê que tem um bocado de gente mesmo indo preso lá, rapaz. Vê se tu consegue lá. Ah, rapaz, eu sou a lei, só. 8 horas e 1 minuto. Ô, safado, tu foi pra onde, doido? Rapaz, eu tava viajando aí, sabe? Rapaz, tu agora tá com casacão, chapéuzão pois top. É, rapaz. Fivela zona aí de latão. Menino. Negócio tá ficando é bom, doido. Tu tava fazendo o quê, doido? Meu irmão, eu tava... Eu viajei, né, como eu te disse, né? E aí? Aí eu arrumei lá o... Tu arrumou coisa? Arrumei lá, viu? Poxa, eu botei arrumei foi Arrumei não, comprei, né? Quanto que custa um, doido? $2. É longe a cidade? É longe, é? É longe, doido. É doido, é? Ave Maria, as pernas tortas, meu irmão. Como é que pode? Aqui não, só lá mesmo. Como é que é? É uma farmácia? Tem um peão lá pra vender? Que é um americano? Não, é os caras lá que vendem mesmo. Se não tiver ninguém na cidade, tu dá uma viagem perdida, doido. Oxi, como é que nós vamos saber que os caras estão lá, meu irmão? Pois é um tiro no escuro, viu? Pois tu deu mais sorte que filho de rapariga. Tu foi lá e os caras estavam lá, era? Tava, tinha dois lá, dois, trabalhando. Mas, rapaz, doido. Ele disse lá, macho... Teve foi sorte, porque eu geralmente eu acordo mais tarde, eu já acordei mais cedo, ele disse. Ô, rapaz, pô, deu sorte mesmo. Tu comprou menos uns 20. Tem fé, meu filho? Comprou não, doido? É, doido tinha dinheiro assim pra tudo, comprado muito não, mano. Tô entendendo. Pô, deixa eu... Sansão aqui tem grana. O Sansão tá cheio do dinheiro, né, aquele safado, rapaz, o João tá, da tia. Ele tá com $100, ele. Porra, meu, pra que diabo é que ele quer tanto dinheiro assim, cara? Olha, dessa vida a gente não leva nada. Tudo que a gente conquista aqui vai tudo pro buraco, doido. Acho que ele vai comprar um cavalo bom, doido. Tô entendendo pra mim que tu falou, que tu acha que ele vai comprar um caixão de ouro, doido. Que um dia que tem raceiro, ele vai buscar um caixão. Não, é porque esses cavalos nossos aí com a garé aí, entendeu? Ferido, velho. Não sara não, essas feridas reais dele nem, não sara não. Será que não? É mesmo, doido, teu cavalo tá ferido, né? Aqui na pata aqui, olha. Tá tudo ferido e não sara não, doido. Vih, rapaz, ele tem uma perebona aqui, olha. Tu já comprou ele assim, teu cavalo? Todos já vêm assim, todos, até o teu. Não, o meu não é ferido não, o meu só é magrecelo. Quer ver? Eu vou chamar aqui, Candy. Candy, desgraçado, vem aqui, miserável. Tu tá pra onde? Ê, cavalo me dá mulher. Olha aí, ó, tá vendo? Que a meu cavalo não é ferido não, menino, ó.
Deixa eu amarrar ele aqui, então, tá nervosa. Se feria ainda. Ela tá nervosa, deixa eu amarrar ela aqui. Isso é porque tu não caça, doido. Eu caço, doido. Oxe, só dá pra amarrar um cavalo aqui, doido. Calma, minha filha, oxe. Esquente a periquita, não. Oxe, só dá pra amarrar o diabo de um cavalo aqui. Não, acho que dá pra amarrar do outro lado aqui.